Olá, meus amigos, graça e paz, deixa eu falar logo uma coisa aqui que eu estou com vontade de falar, dizer, Jesus, eu te amo, Jesus, eu te amo. Eu estava com a vontade de dizer isto. Eu te amo, Jesus. Eu te amo, Mestre. Eu te amo, Jesus. Graça e paz, a paz do Senhor para os nossos irmãos. Eu estava com vontade de explodir para dizer isso. Jesus, eu te amo. Tu és o meu amigo fiel, verdadeiro, santo e que me conduz às mansões celestiais. O Senhor é o meu pastor, nada me faltará, porque o Senhor está comigo. O Senhor é a minha luz, a minha fortaleza, é o meu caminho. Eu tenho um recado aqui que eu vou falar com muito amor. Não vou falar com ódio nem rancor, porque eu quero chegar aos céus. E quem tem ódio no seu coração e rancor, não chega aos céus. Irmãos, ou irmã, se por acaso você acha que os meus vídeos, eles são feitos, né? Todos, se você acha que os meus vídeos são feitos com indiretas para você, para a senhora, irmã, ou para o senhor, irmão, em nome de Jesus eu te digo, não se perturbe, que não é, é a palavra do Senhor. Mas se isso estiver lhe causando problema, irmã ou irmão, apenas saia do meu canal. É melhor para a senhora. É melhor para o senhor. Porque eu não faço nada aqui com este objetivo. Porque eu quero chegar aos céus. Se eu falo a palavra do Senhor e toca em você, você deveria dar graças a Deus. Você deveria dar graças a Deus porque o Senhor está te alertando. Indiretas não é coisa de homens. Indireta não é coisa de crente. O crente e o homem, quando tem algo a falar, fala frente a frente. Então, se porventura você achar que eu estou com indireta com você, com os meus vídeos, que o Senhor Jesus me cubra com o seu sangue. Aqui não. É a palavra do Senhor. Se lhe fizer mal, saia do canal, meu irmão, minha irmã, em nome de Jesus. Eu vou ler aqui, em Colossenses capítulo 3, versículo 12, diz: revesti-vos, pois, com eleito de Deus. Revesti-vos, pois, como eleito de Deus. Viva uma vida como eleito de Deus. Viva uma vida santificada para Deus. Viva uma vida tendo a certeza que o Senhor o elegeu para morar nos céus. Meus amados irmãos, o crente que quer chegar aos céus, ele tem que ter uma vida cristã
pautada na palavra do Evangelho, na palavra de Jesus, na palavra do Senhor, na palavra do leão da tribo de Judá, na palavra daquele que diz que eu sou o caminho, a verdade, a vida, o pão da vida, a raiz de Davi, o profeta de Deus, o verbo encarnado, o Messias, o Nazareno judeus. O Nazareno é a pedra de esquina, a pedra angular. Aquele que é, que era e sempre será. Aquele que abre a porta dos céus para você entrar. Aquele que escreve o teu nome no livro da vida quando você faz um pacto com ele. Mas eu não vou parar de falar aqui aquilo que o Senhor coloca no meu coração. Eu jamais irei parar de falar aquilo aqui que o Senhor coloca no meu coração quando Ele diz botar uma Bíblia debaixo do braço e ir para a igreja. Isso não é motivo para você chegar aos céus. Antes você tem que ser liberto. Antes você tem que ser transformado. Antes você tem que aceitar a Jesus. Não é requisito básico para você chegar aos céus, colocar uma Bíblia debaixo do braço e ir para a igreja todos os dias, todas as noites. Vigília, olha irmão, vigília, ciclo de oração, culto, tanto culto, domingo. Isso não é requisito para você entrar no céu. Para entrar no céu, tem que ser santo, santificado, tem que crer em Jesus, tem que viver uma vida pautada dentro do Evangelho, dentro do amor de Jesus, dentro do amor ágape, o amor de Deus. Você tem que amar o seu próximo, o seu semelhante. Você não pode ter ódio no coração. Você não pode ter rancor no coração. Você não pode ter angústia no seu coração. Você não pode ter nada contra alguém no seu coração. Se você tiver, vá pedir perdão. Vá se humilhar para você entrar no céu. Isso é um aviso que eu estou dando para você. Irmão, no céu não entra ninguém intrigado com ninguém, irmão. Eu não quero aqui ser hipócrita, mas eu garanto que no meu coração não há ódio com ninguém. Não há, por ninguém. Por ninguém. Não há. Porque eu sei que se existir, eu não irei morar nos céus. Eu não irei ver Jesus. Eu não irei abraçar a Jesus. Eu não irei contemplar a face do Mestre. Eu não irei ter com o Senhor. Eu não participarei da ceia. Eu não ganharei o meu galardão. Eu não ganharei aquilo que está escondido para mim. Eu não terei um novo nome. Não. Se eu tiver ódio no meu coração, rancor, você tem que ser santo. Santo é ser separado dessas coisas do mundo. O ódio é para quem é das trevas. O rancor é para quem é das trevas. A raiva no coração é para quem é das trevas. Você é da luz, você não é das trevas. Você não é das trevas. Você é de Jesus. Você fez um pacto com Deus. Cuidado para quando você chegar naquele dia, o Senhor não falar para ti: afastai-vos de mim, maldito, que eu nunca vos conheci. Não vá pensar porque você fala línguas estranhas, porque você profetiza, porque você faz isso, faz aquilo, você está salvo. Meu irmão, não acredite nisso. Não acredite que a tua profecia, o teu dom de visão, o teu dom disso, o teu dom daquilo, isso não é que leva aos céus.
O que leva aos céus, segundo a palavra de Deus, é o amor ao próximo. É você ter seu semelhante igual a você. Você não ser superior a ninguém. Você ter amor. Você não ter ódio. Você não ter rancor. Não pense que eu estou com indiretas com você. Eu estou falando a palavra de Deus. Você deveria agradecer a Deus se tocar em você, para que você possa se consertar, para que você possa dizer: realmente eu estou no caminho que não deveria estar, e começar a trilhar o caminho estreito para os céus. Só em você pensar que eu estou com indireta com você, você está com ódio no seu coração. Você está com ódio de mim. Você está com raiva de mim. Porque você acha que eu estou fazendo para você. Eu jamais iria perder meu tempo aqui para fazer algo exclusivamente para alguém. Não. Eu faço para o mundo. Eu recebo cartas de Angola, de Moçambique, dizendo, agradecendo a mim pelas palavras: a honra e a glória é para Jesus. A honra e a glória é para Jesus, porque eu sou um pecador, eu não mereço honra, eu não mereço glória nenhuma. A honra e a glória é para Jesus, porque eu falo, é a palavra de Deus. Deus é amor, mas também é justiça. Deus não quer ver você perder. Mas se você quiser se perder, Ele não pode fazer nada. Se você quiser se perder, Ele não pode fazer nada. A Bíblia Sagrada diz que no céu há festa, alegria. Quando um pecador se entrega ao Senhor. Mas não pense que é só o pecador lá da rua, não. Você que está dentro da igreja, se escondendo ali, no meio dos crentes, no meio dos salvos, faça um encontro com Jesus. Aleluias! Faça um encontro com Jesus, porque você engana o pastor, você engana o presbítero, você engana o diácono, você engana os crentes, mas você não engana aquele que antes de tudo existir, ele já era. Antes de tudo existir, ele já era. Você não engana ele. Ele conhece a tua mente. Ele conhece a tua vida. Ele está aqui. Ele está em todos os lugares presentes. Ele está na Europa. Ele está na África. Ele está na Oceania. Ele está nos países asiáticos. Ele está nos Estados Unidos. Ele está na América Central. Ele está na América do Sul. Com cada pessoa. Ele está presente. Porque a Bíblia Sagrada diz que Ele é onisciente. Mas Ele também é onipotente. Todo domínio, toda força está dado a si. Aleluia. Jesus Cristo é o Salvador do mundo. Não há outro caminho. Jesus Cristo é o Salvador do mundo. Não há outro caminho. O diabo diz que tem outro caminho, mas não tem. É mentira do capeta. Só Jesus Cristo leva o homem ao céu. Só Jesus Cristo liberta. Só Jesus Cristo cura. Só Jesus Cristo é o caminho para a salvação eterna, meu grande amigo. Aceita Jesus. Ele veio, morreu em morte de cruz. Foi derramado o seu sangue, puseram uma cruz, uma coroa. O sangue desceu. Mas sabe qual foi a maior dor que Jesus sentiu? Não foi a coroa. Não foi a lança. Não foi o vinagre. Não foi já as chibatadas. Não foi isso a maior dor. A maior dor que o Senhor Jesus sentiu foi o pecado da população, o seu pecado, o meu pecado, sobre as suas costas. Essa foi a maior dor.
que ele sentiu. O pecado. O pecado que você ainda não o reconheceu. Lembre-se, se você não aceitar a Jesus, você vai queimar eternamente. Mas se você entrar pelo caminho estreito, você vai ter um novo nome. Há algo escondido para você. As sete chaves. Aleluia. As sete chaves. Você vai andar em rua de cristais, rua de ouros, muro de cristais. Oh, glória a Deus. Meu amigo que não quer nada com Jesus. Meu amigo que não acredita em Jesus. Procure fazer uma análise da sua vida. Enquanto há tempo. Que Deus continue nos abençoando. Amém.